Bom, salve, salve, rapaziada, eu sou o Alemão, esse é o canal Quilometrados, e, manos, hoje eu vou falar um pouco de FPS e lag, né, mano? Pera aí que eu esqueci de desabilitar, né, o Discord, mano, daqui a pouco essa porra não vai parar agora de... Quit Discord, pronto. Voltamos, né, mano? Eu esqueci as páginas abertas, velho, do Chrome, do... Página do YouTube e tal. E, mano, isso tudo come FPS no jogo, viu, mano? Né? Só ver se eu tô com a chave do carro do Flerta aqui. Eu vou mostrar lá pra vocês, né, mano, como ficou. Só meu negócio. Tem gasolina? Tem. Vou mostrar pra vocês como é que ficou o carro, mano. Depois aí do. Depois da nossa apreensão, da nossa batida, né? Pô, o Temo não chegou ainda. Ô, Temo, abre aí, mano. Ô, abre aí pra mim comprar um negócio, velho. Mas sabe que cota é isso? Eita, estas máquinas, satanás no leito. Esse tema é o maior trauma. Então é um vídeo rápido. Isso toca hexa. Isso toca. Ai, pai, não me está sinula. Você não abriu pra mim aquela hora, mano? Aí, na moral. Tá de brincadeira comigo, viu? Vou entrar fumando na sua loja. Merda. Por que você não abriu pra mim aí? Saatana, nyt saatana nulikka panu vittu täältä ja turha tulla enää ikinä takaisin. Hyi helen. No niin, tattis tu tämän kertaisesta. Obrigado pela cooperação do serviço, né, mano? O barato é louco, eu já expliquei aí pra galera e, mano, não adianta, velho. Não tem o que fazer, mano. É. Você pode ter o PC da NASA que o jogo vai continuar, mano. Com lag. Vou mostrar pra vocês aqui, ó, na prática. Ali, ó, é um trecho de lag, mano. É um trecho aí de. Ai, peraí. Ó. Vamos passar aqui, ó. Vai dar lag, mano. Ó. Isso é lag, mano. E, ó. O FPS tá lá, mano. Do 140 caiu pros 80, velho. É, ó. Mais lag. Não tem como, mano. O jogo, ele é mal otimizado, velho. Entendeu? É o que eu falo pra vocês. Não, não, não tem milagre, mano. Pode estar rodando como tava aí, ó. Tem trechos aqui que roda. Ah, 140, 150. Isso porque eu tô gravando com a câmera. Sem a câmera, mano. Isso aí pula pra 170 FPS, mano. Entendeu? Sem a câmera, sem o action, né? Porque o action puxa muito. O action é embaçado, mano. Então não tem muito o que fazer, mano. E, ó, esse vídeo aqui vai ser um vídeo rapidão. Porque no próximo vídeo aí, ó, a galera tá me perguntando bastante. Porque a gente tem 3 meses de canal, mano. E o canal já é monetizado, né? Já foi monetizado pelo YouTube. Sem que eu tivesse pedido monetização. E a galera tá me perguntando muito, pô, como é que eu faço, né? Pra ter um canal da hora no YouTube e tal. Então o próximo vídeo eu vou fazer o método que eu fiz, mano. Porque assim, se você vai criar um canal no YouTube pra ganhar dinheiro, mano. Eu já vou adiantar pra você, mano. Não perde seu tempo, velho. Porque, mano, é o tipo do canal que não vai pra frente, mano. Eu não criei canal no YouTube pra ganhar dinheiro. Eu criei canal no YouTube, mano, pra tirar onda, pra me divertir. Meu dinheiro vem de outro lugar, mano. E vem dando certo. Aí o canal, em menos de 3 meses, mano, o canal aí tá com quase 2.500 inscritos, né? Olha a galera, tá tudo aí do. O Flertari falou que ele não vai estar tá aí, mas o carro vai estar tá lá dentro, mano. Lá dentro do salãozinho dele. Bora lá, né, mano? Bom, e essa parada de FPS, ó, aqui, né? Coisa que eu vou mostrar pra vocês agora, né, mano? O Action, ele mostra aqui em cima, ó. Lá em cima ali, ó. Deixa eu apertar o F1 aqui, ó. Ele mostra aqui em cima, aqui, ó, nesse, onde eu tô mostrando com o mouse, o FPS real do jogo. Aqui ele tá mostrando pra gente 100, 105.
O FPS real é 133, 122, beleza? Isso, mano, se eu não cravar ele no V5, porque não vai mudar nada no jogo. Nesse jogo aqui não muda nada, mano. Então você vem aqui, ó, gráficos, e tira o FPS, beleza? Coisas que alteram muito no FPS, mano, mas também pra mim não muda em nada, ó. Essa parada aqui, ó. Pode ver, a gente pode continuar deixando aqui, ó. Com o FPS ligado, ele não vai mudar em nada pra mim, mano. Tá ligado? Com tudo no Ultra. Só que são coisas que eu não gosto, mano. Do jogo. Como? Lomé, sombra da luz da casa. Ele fica, tipo, meio falhado, tá ligado? Então eu não gosto, mano. Eu tiro. Sombras do sol. Se você tirar, vai ficar zoado, ó. Tá vendo? Fica tipo pastelão, ó. O bagulho zoa. Mas o seu FPS cresce e sobe bastante, mano, ó. O do jogo ali foi pra 110, 115. O nosso tá batendo já 145, beleza? Deixa eu soltar o cinto aqui, ó. Só que, ó, o jogo fica zoado, mano. Eu não gosto. Os carros ficam sem sombra, né, mano? Fica meio estranho. Mas pra gente aqui não vai afetar muita coisa. Agora, ó, reflexos, não tira. Floração, tira porque, mano, floração é zoado. Raios solares eu tiro, né, mano? As sombras do sol eu deixo. Água detalhada é outra besteira, mano, que puxa FPS pra caramba. Espelhos do carro, pra gente não vai alterar em nada. Vai continuar aí, não, no 120, 120 e pouco. E ali vai continuar no 150. Mas depende da máquina, mano. Eu sou entusiasta, velho. Eu gosto de, mano, é aquilo, é o que eu falo, né, mano? Eu gosto dos PC meio punk, meio... E aí, Joe, beleza? É nóis, mano, da hora, ó. Tá mandando salve aí pra vocês, mano. Mas vamos pro que importa, vamos desabilitar essa merda aqui, porque esse FPS não é real. E, mano, o próximo vídeo aí, esse vídeo aqui, ó, foi rapidão. Foi mais pra falar sobre isso. E no próximo vídeo aí, ó, vamos ver se o Félix tá aqui, não tá. Vamos lá ver. O carro tá lá dentro, mano. A gente vai dar uma olhada nele. Eu vou estacionar o carro do Flerta direito aqui, porque o Satsuma vai vir pra cá. E vocês vão ver aí o resultado de como ficou, beleza? Lembrando aí que a gente tá com uma RTX 2080 1.7 e ainda tá com uma fonte de 700 watts. Quando for colocado uma fonte de 1.000, bate aí, mano. Ou vou bate tocar aqui, ó. Aí, ó. Dá um toque e já era, mano. Então, mano, quando for colocada a fonte de 1.000, né? E o i9, outra coisa muito importante, ó, bugou o mod do Dustman, mano. O mod do Dustman tá bugado, depois da atualização, o criador já falou aí que tá refazendo ele, pelo jeito ele vai vir punk rock, beleza? Bora lá pedir a chave do Flerta e pedir pra entrar aí, ó, na oficina dele, mano. Bom, mano, o Flerta autorizou a gente entrar aqui na oficina dele, né? Pode ver até que a galera aí tá olhando, né, no maior ódio, ó. Olha lá, estão até fazendo sinal de né, mano, pra gente. Mas ele autorizou aí pra gente ver como é que tá caminhando, né, tá ficando bem legal esse carro aqui, mano. Esse aqui, pra quem não sabe, mano, são as especulações aí do carro que será comprado no final do jogo. Mas que eu quero ver aquilo ali, ó, mano. Nossa, que dó, velho. Mano, olha o que o Satsuma virou, velho, depois que ele foi preso, mano. A gradinha tá aí ainda, né? O Flertari tirou a bateria, né? Porque, mano, ele falou que pra mexer no carro com a bateria não dá certo. A gente sabe disso, né, rapaziada? Mas, mano, eu acho que aí é PT, né, velho? O acidente foi bem grave, mano. Mas, mano, o carro não foi assim pra delegacia, né, mano? Ó a suspensão que virou, mano. Nossa, brother, se liga, mano, ó. É, mano. Será que liga? não tem bateria, né? Vai ligar como, né, mano? Vou tentar aqui, ó. Ó. Acabar com o motor de arranque, né? Vamos acabar com o que resta, né, mano? Aí, ó. É, mano. O bagulho tá louco. Eu acho que o proprietário deve ter deixado esse carro ligado, mano. Em alguma fonte aqui, que eu não tô enxergando. Direto, de corrente direta. Porque o carro não tem bateria, mano. Né? Ou é algum mod aí, ó. Sei lá, né?
Ó, oh, espanou os bagulho aqui. Caguentei o mod, né, mano? É o F7, rapaziada. O controle remoto, ele tem esse bug aí, mano. Então se você tá sem bateria, já vou jogar aqui na pilha de coisas boas. De peças reutilizáveis, mano. Então se você tiver sem bateria aí, ó, e quiser, né, mano, ligar o carro pra ir pra casa, velho, usa o F7, mano. É uma dica aí minha. E era isso aí que eu queria te mostrar, mano. Aí, ó. Que descer. Olha o que esse carro virou, mano. Na moral. Que dó, velho. Mano, fiquei triste, ó, mano. Bom, rapaziada, a câmera pode estar travada aí porque a gente tá gravando pelo Action, né, mano? Mas daqui a pouco ela destrava. Eu acho que ela destravou agora, mano. Porque quando cai o FPS no Action, é porque destravou a câmera, né, mano? Então de 60 ele vai pra 4, velho. Aqui no desktop, beleza? Então vamos que vamos, mano. Vamos aí pros salves marotos, perguntas e respostas, né, mano? E a gente já vai falar aqui, rapaziada, sobre... no próximo vídeo, mano. Sobre canal no YouTube, velho. Sobre número de inscritos e número de visualizações, mano. Porque não adianta, né, mano, você ter um canal. Eu vou explicar pra vocês o que eu fiz pra ter um canal em 3 meses, né, mano. E um canal ser monetizado sem a minha vontade. O canal tá crescendo a cada dia. E como vocês fazem pra fazer isso e seguir o caminho certo, né, mano. Porque eu tô vendo aí que, velho, os caras me perguntam, né, mano. É, pô, eu tenho um canal há 1 ano, velho, tô com 100 inscritos ainda. Por que você não tá seguindo um caminho da hora pra que isso, né, mano, pra que o seu canal evolua? E outra, você tem que desencanar, velho, você não pode fazer uns vídeos, mano, pensando no número de inscritos, no número de visualização que você vai ter, mano, você tem que cagar e andar, faz os vídeos pros seus filhos, mano. Quando você tiver os filhos, você vai lá e você mostra pra eles, entendeu? Faz o vídeo. Dependendo se você vai fazer um canal de gameplay, mano. Daqui um ano vai ser. Vai que daqui um ano seu canal estoura. Mas eu vou explicar pra vocês como adiantar esse processo no próximo vídeo, beleza? Eu vou pôr esse aqui pra carregar. Vou soltar esse vídeo aqui e o vídeo na sequência, mano. Eu vou ensinar vocês aí o caminho que eu fiz, o caminho que eu segui e o caminho que tá dando certo, mano. Porque aí, ó, eu tenho uma galera da hora, uma galera firmeza, onde não tem haters, né, mano? É muito pouco, né, velho? A gente vê aí, ó, vamos pegar aqui, ó, esse vídeo com 1000 visualizações, por exemplo. Mano, ó, tem 1001 visualizações, 110 likes e não tem dislike, mano. Por quê? Véi, outra coisa que você tem que fazer é cagar pra dislike, mano. Porque você não tá colocando conteúdo impróprio no seu vídeo, né, mano? Você tá colocando conteúdo da hora, um conteúdo bom. O dislike, mano, os trollzinhos, os haterzinhos, vai lá e dá dislike? Porque eles são infelizes, mano. Porque, né, mano? Os caras não tem o que fazer da vida, os caras, mano, são, tá ligado? São, na verdade, são uns bosta, porque, velho, vai dar dislike em cara que tá mandando vírus pro seu computador, o cara que tá ensinando você a fazer uma coisa errada, que não é o nosso caso, né, mano? Mas aí, ó, tá vendo? Uma galera da hora, de 2000 inscritos, né, mano? Metade da galera já viu o vídeo, mano. E aí, mano, ó, que bagulho louco, né, velho? Sem contar, mano, que se a gente vier aqui, por exemplo, né, aqui, ó, no meu canal, vamos em vídeos, e eu vou aqui no, mano, classificar por mais populares. Tem vídeo, nossa, com 6.400 visualizações de um mês atrás, mano, tá ligado? É normal, velho, é assim, ó. Eu tenho 6 mil inscritos? Eu não tenho 6 mil inscritos, só que são vídeos onde o YouTube divulga, mas o cara vai e não se inscreve no canal, mas o cara vai, ele tá caçando ali, ó, mod turbo, paraná, paraná, paraná. E aí ele entra, mano, quando ele entrou, ele viu o vídeo lá, ele entrou pra ver o vídeo. Então tem vídeo que estoura e tem vídeo que não, mano, tá ligado? Ó, 2 meses atrás, por exemplo, 2.800, mano. E como tem vídeo aqui, velho, que, mano, não passou de 100 visualizações, quer ver? A gente tem, mano, a gente tem muito pouco vídeo ainda pra ter referência. Mas, deixa eu procurar aqui, ó. Eu quero pegar o que tem menos visualização de todos, ó. Os antigão, ó. Ah, é só descer tudo, mano, pronto. Ó, o que menos tem visualização aqui, ó.
É o vídeo que eu fiz, um vídeo teste do The Crew, quando eu criei o canal, mano. Isso aqui tem 3 meses, isso aqui foi o primeiro vídeo do canal, velho. Então, ó, são 54 segundos de vídeo, o vídeo tem 116 visualizações, mano. Mano, dos primeiros vídeos que... E o vídeo de Thirsty Buzz, que foi um vídeo que todo mundo me pediu esse jogo. E, mano, de 4 semanas atrás... E o vídeo tem 116 visualizações, é normal, mano, entendeu? Não tem que se ligar e se apegar nisso. Se 5 pessoas viram o vídeo, é o que importa, é da hora, mano. E, ó, o importante, velho, né? Nem o importante é isso aqui, ó. É se tiver comentário no vídeo, mano, ó. Isso aqui é da hora, ó. Mano, eu tenho que voltar aqui, desculpa não responder esses comentários, porque não chega a notificação pra mim, né, mano, de vídeo antigo, por exemplo, velho. Mas, ó, 29 likes em 116 visualizações e 35 comentários. Isso é um bagulho legal, mano. Isso é um bagulho bacana. É disso que eu gosto. Eu caguei pra número de visualização. Eu caguei pra número de inscrito, né, mano? Eu caguei pra dislike, velho. O like eu gosto porque eu vejo que o conteúdo é bom, mano. Por isso que eu gosto muito do like. Mas eu também não fico pedindo. Se inscreve no canal. Ativa o sininho. Bah. Não, mano. Não é minha cara, velho. Eu sou maloqueiro. Mano, eu sou muito louco. Não é minha cara fazer isso aí. Beleza? Mas, ó. Como o vídeo foi curto, eu dei uma alongada nessa parte. E o próximo vídeo eu vou ensinar vocês aí, mano. A tá criando um canal e seguir o caminho certo, mano. Porque não adianta você criar um canal, mano. Onde um vídeo você faz bolo de cenoura, né? Como falamos, mano. E no outro vídeo você faz uma gameplay aí, mano. De sniper, né, velho? Atirando na cabeça. A tiazinha que vai se inscrever no seu canal vai falar, mano, o cara tá matando gente num vídeo e no outro ele tá me ensinando a fazer um bolo, né, mano? É meio estranho, então, em vez dela se inscrever, ela vai denunciar seu conteúdo achando que você, mano, é um assassino. Então você tem que pegar aí, ó, um ritmo, mas isso eu vou explicar no próximo vídeo. Vamos lá pro Salves Marotos, perguntas e respostas, porque tem comentário nesse vídeo aqui, né, mano? Opa, enquanto você tá esperando pra ver o seu vídeo, eu tô ganhando dinheiro. Eu vou te dizer mais. Tá vendo? Enquanto eu tô esperando pra ver o meu... Enquanto eu tô esperando pra mandar o salve, ele tá ganhando dinheiro. E eu não mandei ele ganhar dinheiro, porque eu não monetizei essa merda. Barbudo do cara. Mano, cara, nunca confie num cara de barba, velho. Nunca. Beleza? Vamos que vamos, mano. Salve. Mano, Vitor Hugo de Assis. Salve, alemão. Seu pegue de moto ficou show. Tamo junto. Ah, mano, da hora. Ó, eu nem tinha visto seu comentário aqui, mano. Mas aí, agora que eu vi, mano, sem palavra. Aqui, ó, em tempo real, sem palavra, mano. Vou colocar seu lindo, se você tiver vendo, ó, sem palavra, seu lindo. Se você tiver vendo, você vai entender, senão você vai se desinscrever do canal, você não vai entender nada, né, mano? Lux Driver, 7 comentários do Matheus. Mano, Matheus, velho. Só que o Matheus, eu vou explicar isso daqui a pouco, Lux. Renan Garcia, tutorial top demais, obrigado, Renan. Tamo junto. O Ellison Gameplays, esse moleque é foda, mano. Alemão, meu irmão de coração, você é demais. Tô sem dinheiro pra nada, pra pagar a lojinha. Mano, eu já fui lá e já paguei. Você viu, eu tentei pagar ele agora, mano. Ele não quis abrir, eu fui lá e paguei, mano. Mas também mijei na loja dele, o Ellison. Você é demais, moleque, tá a hora. Aqui, ó, o mano comenta, né, mano? Matheus Gamer, não é só teclado. Não é só no teclado e volante, no controle. Aí, ó. Mano, eu vou começar a chamar o Matheus de Cortana, velho. Porque tudo que eu falo aqui, mano, ele vem e me corrige, velho. E esse merdinha aí deve ter o quê? 15 anos? Se tiver, né, mano? Ô, Matheus, nem tudo, velho. É lembrado na hora, mano. A gente tá fazendo um vídeo. Eu não tô aqui com um catálogo, mano. Aqui, ó, lendo. Eu não tô nem igual a repórter da Globo com um bagulho passando aqui na minha frente. Falando tudo que eu tenho que falar. Então eu acabo esquecendo, mano. Às vezes a gente fala pra esquerda e vira pra direita, tá ligado? Para de ser noob, ô trollzinho. Oh, caramba, mano. Para de ficar corrigindo em todos os vídeos. Todos, não é só nos meus, né? Em todos os vídeos que eu vou, mano. Você fica corrigindo os caras. É chato isso, mano. Eu sei que você tá numa idade que aí você tá querendo, né, mano? Pô, expor o seu conhecimento. Mas, mano, a gente tem quase 40 anos, velho. E a maioria dos caras que você comenta aí tem a mesma idade. Então, velho, pode ter certeza que os caras já sabem disso, tá bom? Beleza, mano? Quando for um bagulho da hora, sai, você vai lá e corrige, você comenta, mano, beleza? Porque todo mundo sabe que dá pra jogar no controle. Ô, seu troll. Demorou, mano? Cleiton Silva, esse anúncio é uma bosta, mano. É, mano. Vou fazer o quê, né, mano? Vou criar outro canal? Eu tô quase fazendo, mano. Mas aí, pra quê?
Deixa aí, mano, pula anúncio. Caguei pra vocês, agora eu tô ganhando dinheiro, mano. Caguei, pula o anúncio. Vai doer muito. Enquanto você pula o anúncio, aproveita e vai lá e dá um like no vídeo. Demorou? É nóis, Cleiton, tamo junto. Lucas Drivers, eu já mandei. Matheus Silva, mais um vídeo top do alemão. Tamo junto, quilometrados, eu sou seu fã. Boa, moleque, você é da hora demais. Sempre com comentários aí que, mano, só fortalece demais, mano. Canal o Elton da Silva, mano. É, salve, alemão, bebão, agora tá morando comigo. Velho, cuidado, mano, ele faz umas bagunças, o bagulho é louco, mano. Mas eu vou ter que acabar morando com ele um tempo também, porque nossa casa lá foi apreendida, mano. Não coloquem a mansão, é uma dica que eu dou pra vocês. Vocês viram que o FPS do jogo não passava do 100, mano. Agora já tá voltando, já tá batendo 190 só de eu ter tirado a mansão, velho. Então, ó, a dica pra vocês, beleza? Eu em L, alemão, você pode falar onde você comprou o seu volante? Mano, eu não compro nada no Brasil, velho. Dessa parte aqui, ó, é tudo de fora, mano. Porque no Brasil é o seguinte, pode vir lacrado, mano, mas o brasileiro é tão troll que os caras vão, eles vão, ele, mano, ele recondiciona seu produto, ou então compra direto do fabricante, mano. Mas ele recondiciona seu produto, ele lacra, velho, porque ele dá um jeito de lacrar, mano, e vende pra você como novo. É só uma dica, mano, porque eu já paguei muito veneno com isso, beleza? Alan Gamer, alemão, manda um salve, seus vídeos são top. Tá mandado salve, mano, Alan, você é demais. RPM Motors, alemão, esse pack vem com mod turbo, porque eu não tô com muito tempo para assistir o vídeo todo. Tempo pra jogar você tem, né, mano? Agora tempo pra assistir o vídeo você não tem, moleque. Se você quiser pack de mod, mano, você baixa o pack e você olha, tio. Na moral, porque se você não tem tempo pra ver o vídeo todo, não vê. E não baixa o pack, mano. Agora você acha que eu tô aqui trabalhando pra você, mano? Eu já divulguei o seu canal, você já cagou no pau comigo. Ó, você, mano, não fez o que a gente combinou no começo, quando eu divulguei você, mano. Por isso que eu não divulgo mais canal. A culpa é sua, mano. É por causa de você que eu não divulgo mais os canais. Porque eu acabo aí, mano, tomando na tarraqueta. Porque eu prometo um bagulho e vocês não fazem. Agora você me vem com essa palhaçada de eu não tenho tempo de ver o vídeo todo. Mano, eu tô assim, ó. Eu tô por um... É um ban, mano. Um strike pra te banir do meu canal, ô RPM. Pode ver que o seu link, mano, já não tá na descrição dos meus vídeos, velho. E aí, você tá me desanimando, mano. De boa aí, na moral. Você só decepciona, mano. Na moral, o que os caras me trazem de alegria, mano, você me decepciona. E aí, de boa. Até vídeo no seu canal eu fiz, mano. E eu me arrependo até hoje, beleza? Só fica a dica aí pra você, mano. FJ Gamer, muito top, alemão. Você é o cara, tamo junto, mano. É nóis, FJ. Você é o cara, velho. Ó, gosto de caras assim, ó, mano. De boa. Eu sou um cara muito real. Eu sou um cara muito verdadeiro, mano. Tá ligado? Eu não fico alisando, não. Eu não tenho esse bagulho de troca de inscrito de canal. Tu vem aí, ó, se eu me inscrever no seu canal, você vai se inscrever no meu? Ah, mano. Vai pra puta que me... Vocês entenderam, né, mano? Ah, troca, vai pra uma casa de suruba, meu brother. Troca de canal, mano. Vocês estão me tirando. Vou me inscrever. Eu me inscrevo no canal que eu gosto. O conteúdo que eu gosto, velho. Se eu me inscrever, eu faço questão que você não se inscreva. Pra você aí, tanto que você não tá nem mais aí, ó. Seu comentário já sumiu porque eu te bani, né, mano? Porque caras como você, eu tô fora. FJ, sem palavra, obrigado, mano. Tamo junto. Rafael 4021, que é outro mano da hora. Salve, mano. Você é top, alemão. Eu sou teu fã e eu sou seu, mano. Você é da hora demais, velho. Ô, bagulho é louco, mano. Mais um comentário, né, super interessante do Matheus aqui, ó. O carro explode de tanta pressão porque o carro é de papel. Ah, mano, eu vou quebrar a máquina ainda, velho. João Gamer, like, mano, seus top. Tamo junto. Quando eu tiver meu notebook e o MSC, com certeza eu vou baixar seus mods. João, é nóis, velho. Ah, mano, carro de papel, mano. Porra, velho. Ô, Cortana, me ajuda, Cortana. Cauê Lopes, salve, alemão. Assista seus vídeos todos os dias, são bons demais, mano. Obrigado, Cauê. Vou começar a gravar vídeo de mais Summer Car. E aí, mano, não é por nada não, velho. Mas e aí, mano, você me pediu tanto o mod, mano. Você me encheu o saco todo dia do mod do Supercharge. E cadê que você não mandou uma foto pra mim depois que eu te mandei o mod, mano?
Se você gosta de pedir, né, Cauã? Mas, mano, aí, e a gratificação? Posta um videozinho, posta uma foto lá no grupo do Mais Supermercado, no nosso grupo, né, mano, do Mais Supermercado do Face, e fala, ô, alemão, sem palavra, porque pedir pra mim, você pediu no grupo dos insanos e pá. E, mano, a hora que vai o mod é tipo assim, agora que se foda ele, né, mano? Ó, vamos ter uma noção aí, ó, mano. Já fiz o bagulho pra você, velho. Vai lá e, pô, um pouquinho de gratificação. Ô, mano, obrigado, velho. Porque pra pedir você também sabe, mano. Hoje eu tô daquele jeito, velho. Hoje é sabadão, ó. São 11h38 da noite, da manhã. Mano, falo bosta pra todo mundo mesmo. Que, mano, eu hoje acordei com a língua afiada, velho. Tá daquele jeito. Denilson, o Matheus Gamer é humano, comenta. Nem o Flash ganha dele. Nem mais nunca, velho. O bagulho é louco, Denilson, mano. Alemão, jogo, mano. Eu jogo não. Quem me mostrou esse jogo foi o Henrique, mano. E esse jogo é muito legal, mano. Pra quem gosta de off-road aí, ó. É um jogo muito louco, eu até vou trazer. Inclusive tem mais 3 jogos. No próximo vídeo eu mostro pra vocês. Tem mais 3 jogos aí da Steam que eu baixei. É um de drift, um de corrida. É tipo uma cibernética, mano. Ambos. Mano, mas pra passar o tempo é legal, de madrugada, quando você tá sem dormir, é melhor que jogar o Resident Evil, que aí você não sonha com um zumbi à noite, né, mas é louco, né, velho, mas eu jogo sim, eu tô começando a jogar agora e dá pra jogar no multiplayer, mano, bora aí gravar, vamos fazer um videozinho, se você joga, demorou, Fragment, seus vídeos são os melhores, continue assim, moleque, sem palavra, você é o melhor, mano. Rafael da XJ, quilometrados, e o mod da casa New House. Ô Rafael, eu tô bem, você, como é que você tá? O mod aí, eu já te passei o link, é só você baixar, beleza? Bom dia pra nós também, mano, tamo junto. Hoje eu tô daquele jeito, mano, eu tô avisando. Kleber Roller, aquele salve pra você, mano, é nóis. Turma Automotiva, Rockstar vai comprar o Mais Seu Mercado. Sim, toma, mano, se Deus quiser, velho. Porque, ó, de 100 FPS nós vamos pra 1200, mano. E o jogo vai ser muito bem mais... Vai ser muito mais otimizado. Vou mostrar pra vocês um bagulho aqui, ó. Ó. Ué, o Mais Seu Mercado disso aqui, mano. Vai virar isso aqui, molecada, ó. Então, mano, por favor. Por favor, é o Rockstar. Compra o jogo do... Mano, liga pro Top Less, velho. Manda uma oferta boa, porque ele vende essa merda, velho. Pô, a gente quer jogar o bagulho daquele jeito. Beleza? Noob Gamer, vídeo top merece o like, mas você é o cara, moleque. Da hora, sem palavra, né, mano? Rafael Gamer 2012 e Julian dos Santos, sou seu fã, like. Ah, Rafael, e eu sou seu, moleque. Tamo junto, né, mano? Ó, Twitch, sabe, alemão? Poderia fazer uma roda Aro 17? Já fiz 4, mano. Eu não. Quem tá fazendo roda agora é o Eric GamerX. Entra no canal dele, tá na descrição do vídeo, mano. E aí, ó, já vai lá, enche o saco dele, mano, me manda umas rodas e tal. Só que no último pack de mod desse vídeo que eu tô lendo, ô seu troll, eu coloquei aí um mod que você diminui e aumenta as rodas, mano. Você pode transformar a roda em aro 13, como pode transformar em aro 28, mano. No pack de mod aí, ó, com o explicativo, mano. Tá aí, velho. Então, você pega uma roda aí das que eu já fiz aí, das que a gente já fez, vai lá, se inscreve no canal do Eric. Já tem 97, mais 3 inscritos lá, mano. A gente solta uma roda aí que a galera escolher, beleza? Tamo junto. Tati F, não precisa dar vários corações, só o seu tá de boa. A Tati, você é muito troll, viu, mano? Ó, essa Tati é fã, mano, ela é muito troll. Ô, Tati, eu pensei que você era gamer, velho. E você não sabia nem o que era FPS, você é muito troll, mano. Tamo junto, é nóis, mano. Obrigado pelo carinho, sem palavra. Mano, eu sei que é brincadeira, eu sei que é, mano, mas só pelo carinho, eu já fico muito grato. É sem palavra. Eu adoro ver a mulherada, mano, tipo, gostando de games, mano. É um bagulho que tipo, me pega muito, me traz um bagulho legal, porque, velho, eu acho que hoje em dia, né, mano, eu vejo a live das meninas e o caramba, eu piro. E as meninas dão mó pau nos caras, velho, eu acho muito louco. Então, mano, quanto mais eu vejo a mulherada vindo pro mundo dos gamers, mano, mais eu acho legal. Mesma coisa, essa molecada nova, né, mano, que aí,
É, mano, tô direcionando. A minha intenção é tirar o quê, né, mano? Eu já fiz muita coisa errada na vida, eu já cometi muitos erros. Meu passado, né, mano, não vem ao caso ficar falando em vídeos e tal. Só que eu cometi erros e erros graves, né, mano? E hoje em dia eu tô tentando consertar os meus erros, trazendo a molecada, né, essa molecada nova pro caminho certo, né, mano? Pro caminho aí, velho, do caminho do bem, né, mano? Não pro caminho de maldade, não pro caminho de briga, pro caminho que não leva a nada, velho. O dinheiro fácil vai fácil. Mano, maldade, você faz a maldade, você não dorme à noite, porque, mano, a não ser que você seja um cara do mal mesmo. Então eu quero trazer a molecada pro lado bom e pra que não cometa os mesmos erros que eu cometi, beleza? Então, mano, continue aí. Obrigado, Tati, sem palavra pelo carinho, você é demais. E obrigado aí a todos aí que, mano, me mandam mensagens de força. Porque, velho, isso aqui, mano, é a minha diversão diária, é o prazer que eu tenho do meu dia a dia, né, mano? É muito legal. Todos somos um, mais uma nova atualização. Eu vi, e não foi atualização, foi correção de bugs, mano. É, o que que acontece? Pode ver que o Dustman foi pra vala. Você entra no jogo com o mod do Dustman, o Maestro Mercado cai pra 20 FPS, e no real ele negativa, mano. Então, já pode tirar o seu mod do Dustman do seu jogo, beleza? E esperar sair o novo Dustman, que já vai vir top na balada com retrovisor e tudo, pelo que diz o Flatout, beleza? Murilo Gamer, top demais, tamo junto, Murilão, é nóis. Sempre que ler meus comentários, estarei lá, aquele like, mano, tamo junto também, você é demais, mano. O Matheus Gamer, mas você falou o nome do GQ, mano. Não, falei não, mano. Eu não falei que o GQ chama Gustavo Quirino, Matheus. Não falei, mano. Cara, o Castro, já tô baixando, querendo ser um alemão júnior pra jogar mais no mercado original na Steam, sabe? Ó, mano, quantos anos você tem, Castro? Que você é da hora demais, mano. Deixa eu pular aqui os 30 comentários do Matheus. É, Felipe BR Gamer, manda salve, tá mandado, né, mano? O Ryan, Ryan Bock, Shardom, mano, desculpa, eu já sou cego, velho. Eu tô usando 3 graus no olho, o bagulho tá louco. Vídeo top, mano. Obrigado, Ryan. Tamo junto. O Carlamon, né, mano? Ah, esses comentários entraram agora, velho. Acabei no... Véio. Ô, louco, 2:40 da madrugada e nós aqui assistindo o vídeo do alemão. Ô, mano, e eu tava acordado, velho. Aí que da hora. Sem palavra, Carlamon. Ô, da hora, mano. Seu comentário entrou agora, mano, porque eu acabei de... Ah, não, 9 horas atrás. Mano, mas, ó, o YouTube é meio bugado mesmo, faz parte, mano. Vou até dar um aqui, ó, sem palavras, mano. Ó, vai ficar meio longo aí, velho, pra quem não tiver paciência, eu não ligo de ver o vídeo todo não, viu, rapaziada? Pode ir pá, pode cortar o vídeo no meio, pode adiantar, eu não... É como eu disse, velho, eu não tô aqui pra ganhar dinheiro. Meus vídeos, vocês podem ver, mano, a parte que vocês gostam, a parte que vocês não gostam, aqui não tem esse bagulho, não tem essa escura, não. De ver o vídeo de ponta a ponta pra mim ganhar views, eu... Caguei, andei e caguei. Beleza? Lux Driver, certeza, mano, que lança um vídeo do alemão ou corro nos... eu corro nos comentários pra trollar ele, é, mano? Você é um troll, né, velho? Vou tirar... o Lux Driver, vou tirar você do bagulho dos comentários. Vou tirar, mano. LH, top demais, mano. Obrigado, velho. Sem palavra, mano. Vou respondendo aqui, ó. Vou respondendo e falando. E a gente já fecha daquele jeito, mano. Sem palavras, troll. Aí tamo junto, mano. E o Lucas Tube, voltei. Ô, louco, mano. Ô, Lucas. Me fala uma coisa. Como é que tá o RT lá na cadeia, velho? Porque eu acho que vocês estavam tudo preso junto. O RT deve estar de castigo, mano. Há 2 meses, velho. Porque desde o primeiro, ó. A gente vai fazer 3 meses de canal agora. Desde lá do segundo mês ele sumiu. Ele comentava em todos os vídeos. E do nada ele sumiu, mano. Aí do nada ele apareceu. E é, acho que era uma saidinha, né? E do nada ele sumiu de novo, mano. Então eu tô considerando assim, é que vocês estavam tudo junto na mesma cela aí. Se ele precisar de alguma coisa, vocês me falam. E é isso aí, rapaziada. Eu vou ficando por aqui. Obrigado, obrigado. Eu fui, mano. Caramba, 23 minutos de salve, mano.